刺激したい目打ちだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ。Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo e desta vez trazendo para vocês Digimon Stories Cyber Sleuth. Mas então galera, continuando aqui, primeiramente, a primeira coisa que eu pretendo fazer no vídeo é vir aqui pro Digilab e curar os nossos Digimons, porque, né, outra coisa que eu quero fazer é vir aqui rapidinho só pra dar uma olhada aqui. Olha, 200 ABI tem que estar em 200. Nossa, tem que transformar nela no 170 de int. Transformo nela, eu volto pra ela, eu fico fazendo isso até eu conseguir ter a Lilith Mal. Mas anyway, eu quero também ver uma coisa. Se liberou? Liberou. Ou não, né? Ou liberou? Não sei. Bem, temos uns novos aí. Qualquer coisa. Vou ter que dar uma exploradinha neles. Mas firmeza. Porque geralmente eu vou nesses lugares aqui pra aumentar a cam do meu Digimon. Porque é só você entrar na batalha e sair. Tá ligado? Não tem tanto problema. Isso que eu não tenho isso aqui, ó. Que dá pra fazer nas Digifarms. Friendship. Dá pra conseguir até uns desse, tá? Por incrível que pareça, dá pra conseguir até uns desse. Eu acho que eu vou ter que usar bastante desses Restrain depois pra, tipo, fazer treinamento IV, digamos assim. Na verdade é EV, se eu não me engano. Electric Guard. Ok. Tem tanta coisa aqui, né? Tá, antes eu quero fazer uma coisa. É aqui que eu quero vir? Não. O que eu queria ver? Pô, velho, eu esqueci. Ah, sim, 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 nossa, é. Monguei, foi mal. Voltar aqui pro Digilab. Eu já ponho eles pra produzir mais. Então, eu descobri uma coisa, que os negócios lá só desenvolvem por 1000. No comando de 1000. Os que dá mais XP. Tem, eu acho que, dois deles que já é muito útil, tá ligado? Ridiculamente útil. E bem, nesse vídeo eu quero fazer algo diferente, em vez de continuar com a história. Eu pretendo entrar no Coliseu. Eu quero dar uma olhada em como é o Coliseu. Percent in the offline Coliseum. Blá, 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 blá. What are the rules? Blá, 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 blá. Tá, como é que eu entro? Ah, eu acho que... Tá. Eu acho que eu só tenho que... Não. Ué. Era falar com você que eu entrava. Ah, Find the Coliseum. É aqui que eu tenho que entrar. Então vamos lá. É, eu suspeitei que fosse uns negócios assim. Really, nigga? Tipo, what the fuck, viado? Tá, eu vou fazer alguns aqui até, sei lá, ter algum mais difícil. Ah, tipo, nem deu XP direito, viado. Ah, são vários no bronze? Ok. Nossa, mãe do céu. Coitado. Só vamos, tá ligado? Tipo... Ó, oh, agora tem uns mais, my job is series of failures. At least let me succeed at this. Não, sou lixo, olha esses Digimon, viado. Nega! Não, não vou gastar SP com isso, na moral. Ele já, eu acho que ele já consegue dar um jeito. Então, Shining Greymon... Acho que também dá um jeito, é? E é isso, basicamente. Ela não consegue porque ela não tem ataque, ela só tem que ter... Caralho, ainda assim derrotou o bicho. Puta que pariu, tá ligado?
E a Rose Moss subiu de nível. Meu Deus. Ok. I'll roll back just because you're a kid. Olha os seus demônios. Minha filha, você realmente acha que você tinha algum direito de estar holding back? Ô, louco, sobreviveu. Olha aí, eu devia dar uma skill nele só pra dar aquele overkill. Ô, louco! Os bichos tá puto, viado. Ai, Jesus. Só desses dois, né? Imagina se vai doer. Nossa, foi três golpes ainda, mano. Ok. Tá um pouco mais de XP, da hora. Ganhei. Isso é o boss? I know what you're thinking. Maybe I can get through this. Maybe I can win. Sorry, but I need to show you you're wrong. Legal, você tem um Rook, eu tenho um Ultimate e 2 Mega. Vou nem zoar ele, tá ligado? Fazer virar one hit, tá ligado? Eu acho que eu posso fazer isso com o Shine Greymon, que vai dar um daninho da hora. Sim, que ele vai ser 2x já? Vamos brincar. Vamos ver. Eu acho que eu consigo matar ele com esse golpe. Consigo, é. 400 e pouco de dano. E mais um dia pro Rosmon, olha que maravilha. Paulson, you're the Bronze Cup Supreme Champion now on the next challenge. Tada, here's your prize. Brave Point. Brave Point? E é XP? É? 2.500. Ok. Bem, vamos lá. Só vamos pra Silver. Agora já tem um pouco mais de desafio. Mãe do céu. O boss geralmente tem umas modificações nele, se vocês repararam. Olha a data, né? Agora eu sou neutro, não faz diferença. E morreu. É tipo, os primeiros é bem easy de você passar, tá ligado? Um Electrum Chacomon. Battle Iron Man. Ok. Eu não entendi muito, mas... tá ligado? Ok. Acho que o Shining Greymon deve derrotar ela com um único golpe, já que ele tem 2x. É. Ok. Toyagumon, olha aí. Welcome and thank you for your patronage. Ué. Tá, eu vou bater no Tsunomon, porque eu acho que é o que mais tomaria dano. Eu quero tirar esse bicho aqui, que eu acho que ele é trouble. Ok. Eu não vou bater com ela, que eu vou bater nela aqui de novo. Não matou, caralho. Jesus. Coitado. E eu posso usar uma skill. Não sei se mata, vamos ver. Eu acho que não mata. Não, não mata. Dá nada. 25 de dano. Tá, a gente acaba com ele. E depois a gente acaba com o Tsunomon. Ok. Nível 16, bom, muito bom. You will lose for me, right? Tipo, what the fuck, mulher? Hora, hora! Já blá blá. Nossa, que supro! Ok, consegui o isca do Gazimon. Oroko, esse é o boss? Don't think this will be easy because you're young. I'll teach you the suffering of a full-time job. É mesmo? Que coisa, não? Mãe do céu. Eu tô com a certeza que vai doer, tipo, muito.
É, doeu mesmo. Ok, ela subiu mais um nível, Rosemond. Que maravilha. Brave Point D. Eita. I just trained here to become a strong Digimon. Got it, help me out then. Alright, let's make you nice and strong together. Bem, eu acho que eu vou mais uma cup, daí eu já encerro o vídeo, porque... tá ligado? Sei lá, tá... meu booty. Ready to face the angel you see when you survive? Or whatever. Tá, isso aqui não vai prestar mesmo. E ainda deu chain, mas ok, né? Não precisava nessa situação dar o chain, mas... vamos ver o Positron Laser, quanto que dá. Ah, ele vai morrer com o Shining Grimmon. Ataque básico, se ele não errar, é claro. Ah, acertou. Xablau. Boa, o Shining Grimmon também e o coisa está próximo de subir de nível. I won't lose. Olha. Desculpa qualquer coisa. Ó, oh, não matou, olha aí. Tem algum golpe em área seu? Não. Então vamos ver. Eu vou bater na Salamon aqui, que ela é uma das próximas. Eu pego o Shining Greymon e vamos ver. Você tem que ter... você tem alguma coisa em área? Não tem? Não. Ah, eu acho que eu tirei. Putz. Bem. Eu acho que mata. Não, se bem que... é... não, matou, então... e ainda subiu um ataque. Ataque! Olha, deu um dano maiorzinho ali. Mas você também toma um dano maiorzinho? Faz diferença, não. Ok. Speed até tier. Daorinha, tá? Mais um livro pra Rosemond. Galgamon e Garuramon. Da hora. Here come the Cyber Police. Once I prove my strength, I'll get the charter. Olha, eles são antes ainda. Pouco bufados, né? Pra ir antes de Mega. Se bem que olhou. Talvez dê um dano da hora no Galgamon. É, deu um ótimo dano no Galgamon. Eu acho que mata, não sei. Talvez. É, mata. Da hora. Mais um nível pra Rosemond. Gatomon e Black Gatomon. My boss told me that only... not only do I have to win, I have to advertise our cafe too. Can you believe that guy? Peraí, é a tiazinha do Que Café? Meu Deus. Se for, desculpa qualquer coisa. Não é nada pessoal. Tá. É role, né? Vê que eu tenho 4x. Não, não tenho 4x no Shining Grimmon. É só 2. Vamos dar um e-mail e matar mesmo? Eu pego aqui, ó. Tá, já é o Great Sword. Já é o Grey Sword. Xablau. Mais um nível, Aquamarine, bom. Dinheiro, tá ligado? Sempre bom. Eita. I've seen through years of harsh training. I'll take a Helluva lot to break me. It will take. Legal. Nossa, eu acho que vai doer, hein? Não é que doeu mesmo, rapaz? Tá, isso aqui eu consigo retirar naturalmente. Agora com você eu vou precisar usar uma skill. Aí vai ser no Vismon. Bom, agora o Guardromon. Eu vou usar Guard Charge.
Ok, né? Daqui dá pra usar o Positron Laser. E só atacar fisicamente com o resto. Shining Grimmel subiu de nível, ótimo. Aprendeu Aura. Nível 21 pra ela também. Então acho que ela já tá mais... Não, a inteligência dela não tá tão alta ainda. Mas ok, né? O bom é que ela tá ganhando vida, tipo, um monte de atributo em dois, tá ligado? Ainda não é o boss, caralho. Ou será que é? Spiking Strike. É o que ignora a defesa, se não me engano. Bem, um dele, eu acho que esse daqui dá 4x. 3x, é, desculpa. Woke na palm. Não tem nada que tome dele, então. Anyway. Eita, ele físico. Acho que dá pra matar ele fisicamente agora. Com o hit do Shining Grimmel dando 2x ainda. Desde que ele não erre, eu acho que mata. É. Mata. Bom, muito bom, por sinal. 42 ali. 22 aqui. Vamos nessa. Desculpa. I tried to kill sometime. Try not to lose too quick, would you? Flamedramon. Cross counter diretão. Olhou. Flame Fist. Ele é neutro. Pose a Nightmare. Hell Crusher. Spirit Drain. Pera, ele é elemento fogo, né? Dormir? Não, ok. Infelizmente eu vou ter que usar o golpe físico nele, porque... Né? Nossa, ele tem muita vida, Jesus! Vou ligar o cross counter aqui também. É pra dar o counter, né? É. 45? Que... A Lady Irmão morreu. Cara, que ridículo! Mano, que ridículo! Olha a quantidade de turno que ele tem! Não tenho nada revive. Tem um full revive, eu não vou usar nela. Não, não vai prestar isso. Vamos rezar pra dar certo, né? Ele não. É, ele vai usar o Flaming Fist e ela vai morrer. Não adianta. Ou não. Ele já perdeu o guard? Não. High counter. O que eu posso fazer é buffar o Imperial Dramon. Nossa, a Rosemon vai ter que sobreviver dois turnos se ela quiser fazer qualquer coisa. É. Oh, mano, essa luta aqui vai ser hard. Ele tem Acceleration Boost. Ai, Jesus. Ok. Physical Magic, Physical. Seria isso? 15% de chance de paralisar e ela não tem mais. Ele não tem mais high counter. Crítico? Paralisou? Não. Filha da puta. Great Gel Sword. Eu tenho que dar dano enquanto eu posso. Gel Grey Sword. Caralho. Mano, ele não toma dano, velho! Ele perdeu a Acceleration, né? Ah, bom.
Vou usar um Team Plus no Jailgreymon. Acceleration Boost. E ele tem um turno pra atacar, que ele vai matar a Rosemon. Ué? Que ele dá o double damage dele. Desgraçado. Ah, mano. Não tem o que fazer, velho. Literalmente, não tem o que fazer. Não importa o que eu faça, ele vai dar high counter, ele vai dar mais dano que eu vou dar nele. Não tem o que fazer. Que ridículo, mano do céu. Eu que chipar, eu vou perder todas as coisas que eu fiz. Ah, velho, vai se fuder, mano. Tem que bater nele enquanto ele não tá com counter. Olha isso, velho, ele não perde vida. Tem que usar um B. Senão eu vou morrer, tá ligado? Tipo... Ele ligou o cross counter de novo, pra variar. Não adianta ligar o cross counter. Vou pegar um pouco de X de SP de volta, pelo menos. Tem que ficar batendo com o Positron Laser. É o tipo, acho que dá mais dano. Crítico, 200 e pouco. E eu tomo. É. Eu tomo mais dano que ele. Tá ligado? Que ridículo. Nossa, ele vai usar essa filha da putagem, velho. Tem que usar outro B. Perdi, acabou todos os meus B. Porque ele usa o Flame Fist, agora vai dar 1000 de dano quase. Olha isso. Eu tenho que ficar cura, cura, bate, cura, bate, cura, bate, senão não tem o que fazer. Tá, deu boost no meu ataque. Cross counter ligou, ele usa agora o Flaming Fist, o Acceleration. E eu só tomo no cu. Eu uso Flaming Fist com Acceleration, dando 800 e 600. Ou não, né? 800 é na Rosemon. Tá. Eu tenho algum spray de SP? Tenho B. Eu vou usar ele. Eu recupero SP praticamente todo mundo. Eu uso o spray C aqui. Vou recuperar um pouco de vida que der. Ele vai usar Acceleration e Flaming Fist. Daqui eu vou ter que usar mais um. Vou ter que usar dois. Vou ter que usar os dois turnos. Se ele usar. Vou ter que arriscar. Que coisa eu tenho lá? 155. Eu vou usar Acceleration. Eu podia ter usado Cross Counter, né? Eu vou ter que usar o A. Se bem que não tá mais no Acceleration, né? Ele vai ligar o Cross Counter agora, com a certeza. Não, Flame Fist mesmo. Corno do caralho. Nossa. Ó, todo meu dinheiro indo embora, tá ligado? Ele não tá me ligando cross counter. Então, que é bom, mas ruim ao mesmo tempo. Cross counter, só falar que ele não tá mais ligando, tá ligado? Flame Fist. Ok. A gente usa esse turno aqui, gasta o cross... Fica gastando o cross counter dele curando.
Ele usa Acceleration Boost. E agora? O que eu posso fazer é aumentar o ataque do Imperial Dramon. Acho que é uma boa. Que dá o ataque com ele, que ele tem mais vida que o Shine Greymon. Espero que... tá, ele não vai ficar com o Cross Counter, bom, muito bom. Tá, ele tá quase morrendo. Velho, quanto item que eu gastei, meu Deus. Eu vou ter que usar o A. Senão o Shine Greymon morre. Cara, que ridículo, velho. Pelo menos ele não foi pro combo do Acceleration Boost. É, ele morria de qualquer maneira. Ligou o Cross Counter. Eu vou ter que bater. Não tem condição, eu tenho que bater. Rezar pra um crítico, tá ligado? Se eu não der crítico, eu perdi praticamente. Não, acho que foi. Isso. Mano, que ridículo, velho do céu. 10 mil ien pelo menos, né? Be pro, Jordan, go cup supreme champion now on the next stage. Next stage, caralho, viado. Thanks for everything. Ok, tá, já deu, tá ligado? Tipo, de fazer essas porra aí, meu irmão. Caralho, mano. Véi, que ridículo. Deixa eu ver o que o coisa mandou pra mim. Obrigado, tava precisando. Gastei, tipo, muito com isso. Tá, deixa eu vir aqui. Vender. Rapidão. Só aqui, só tem uma, né? Tem uma, né? Ok, mas é 50 mil, então é worth ainda assim. Sério, mano, essa coisinha aí de 50 mil é muito worth vender, velho. Eu vou até comprar uns itens a mais aqui, porque porra, meu irmão. Pena que você não vende revival, né, minha filha? Não. Tá. Mais 10. Vou comprar mais 4 aqui. Tá bom. Obrigado. Acho que vou parar o vídeo por aqui, eu já terminei as 3 copas mesmo. Eu pretendia fazer até a Gold de qualquer maneira. Não esperava que fosse tão difícil. Eu até podia ter pego aqui uns casos pra fazer, mas, né? Foi complicadinho, viu? Porra. Mas firmeza então, galera. Se você gostou do vídeo, deixe aquele gostei, aquele favorito pra ajudar a divulgação. Se inscreve no canal pra estar dando aquela força e recebendo as atualizações do canal na sua timeline do YouTube. Comente aí embaixo também qualquer dúvida em relação à série ou canal que eu estarei tirando para vocês. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!